Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 3 de março de 2016, é uma quinta-feira. O nosso verbete é de número 3.685 e 81. Ele tem 6 páginas, 51 analogias e 15 máximo. O verbete de hoje a ser debatido é sinergismo, escritor, amparador de função, da especialidade para parapercepciologia. E ele foi redigido pelo nosso verbetógrafo César Machado, que é graduado em medicina, clínica geral com atuação em medicina intensiva, brasileiro, natural de Ibiporã, Paraná, voluntário da Conscienciologia desde 96, docente da Conscienciologia desde 99, autor do livro, dos livros Proatividade Evolutiva, de 2014, e Antivitimização, de 2016. E ele é tenepsista desde 2006. Agora aqui, o sinergismo escritor amparador de função é a potencialização ou amplificação do estado de harmonia interconsciencial mediante ação e esforços simultâneos para a conexão entre os paracérebros do autor e do amparador extrafísico, resultando no fluxo ordenado de pensemes, insights, inspirações, intuições ou captação parapsíquica de ideias originais por parte da consciência escritora, e consequente registro grafado das informações adquiridas. Agora aqui na pensenologia, o holopensene pessoal da intercooperação, o holopensene pessoal da interassistencialidade, o sinergismo entre holopensenes afins, potencializando a interassistencialidade mediante a escrita. E aqui na fatologia, a convergência de objetivos interassistenciais, a ressonância de princípios evolutivos, a recepção intrafísica das inspirações do amparador extrafísico de função, o abertismo do escritor para a interassistencialidade, favorecendo a conexão com os amparadores, a primazia das autorreflexões do autor sobre as inspirações do amparador de função, o ato de desmistificar o parapsiquismo e desmitificar a figura do amparador extrafísico no momento da escrita, a potencialização mental somática, a potencialização do megatrafor do escritor, o megatrafor na escrita agindo na condição de ponto de sustentação para a manutenção da assistência extrafísica. Aqui na parafatologia, o parapsiquismo disciplinado, envolvido mediante a escrita, a descoincidência visual benigna, a condição do paracérebro receptivo, favorecendo o sinergismo escritor, amparador de função, a afinidade interconsciencial multimilenar, facilitando o acoplamento energético, escritor, amparador, a parapercepção patrocinada, auxiliando o autor na elaboração de neoverpões, o desenvolvimento do parapsiquismo lúcido em detrimento da mediunidade. Agora aqui, um detalhismo, a gente chama a atenção que tem 28 sessões e 11 máximos. E na acabativa, na remissologia especificamente, a gente destaca amparador extrafísico, conscienciografia, escritor conscienciológico, parapsiquismo intelectual, para a tarefa do amparador. Agora aqui a frase enfática. O sinergismo escritor-amparador de função evidencia-se na qualidade da inspiração recebida, mas a importância da interação é determinada pelo resultado prático, interassistencial. E aqui na questionologia, você, na condição pessoal de autor ou autora da Conscienciologia, já identificou a presença do amparador de função nos processos relacionados à escrita? Quais investimentos vem realizando para tornar mais sinérgica
essa inter-relação. E aqui na bibliografia específica, nós temos duas fontes bibliográficas. Agora, a gente tem aqui a mega-análise, feita pela equipe da Enciclosapiens, professoras Ana Rocha, Marilene Haganin e Socorro Frazão. Cooperação, harmonia, escrita, autor, amparo. Inspiração, para-percepção, potencialização, látero-pensenidade, interassistencialidade. Grafo-pensenidade, intercooperação, auto-organização, autodisciplina, parapsiquismo. Intelectualidade, mental-somatologia, para-percepciologia, redaceologia, gesconologia. Agora a gente queria fazer aqui algumas chamadas. A gente tem aqui o curso Escola do Parapsiquismo, que é um curso prático, né, para o desenvolvimento das competências parapsíquicas. E a gente está falando aqui de parapsiquismo, né, de sinergismo escritor-amparador de função. Esse curso ele é uma iniciativa do CAEC. A próxima turma, o próximo módulo, aliás, inicia de 12 a 22 de julho de 2016. Esse curso é muito interessante, são três módulos com várias abordagens, né? E a pessoa tem praticamente um ano aí de acompanhamento, enfim, as aulas e todo o envolvimento aí com os professores, né? Um curso prático. Então, você tem os três módulos da Escola do Parapsiquismo, você tem incluído aí quatro cursos acoplamentários, tem 25 créditos de laboratórios e um ano de dinâmica da Escola de Parapsiquismo. Então, fica aí o convite, mais informações, 3525-2652. E como eles têm três módulos presenciais, né, a pessoa, mesmo não morando aqui, ela pode se programar para fazer. A gente tem também a chamada aqui do próximo acoplamentário, que é com o professor Rui Bueno, EPICOM. Vai ser de 11 a 13 de março, aqui em Foz, no CAEC, claro. E o tema desse acoplamentário é a parapedagogia. Então, também informações no CAEC, telefone, né, 4535252652. E para quem não sabe ainda, quem nunca fez, né, esse laboratório acoplamentário é um laboratório grupal, multidimensional, tecnicamente preparado para potencializar o desenvolvimento parapsíquico e também de atributos conscienciais em geral. Então, ele traz vários benefícios, entre eles autopesquisa, convivialidade, o epicentrismo, a interassistência, o treino, né, para leitura de psicosferas e mapeamento da sinalética, enfim, o desenvolvimento do potencial parapsíquico, né, realmente é um curso bastante enriquecedor. E então é isso. Agora, pessoal, a gente vai dar início, então. Professor César, queria que você comentasse para a gente da sua motivação quase óbvia, né? Você é autor aí de dois livros já. Mas comenta para a gente dos bastidores da sua motivação para a escrita desse verbete. Na realidade, a escrita para mim eu vejo como um foco, um mega foco, né, dentro da AutoProEx e da ProEx grupal dentro da Conscienciologia. Eu considero esse como o meu trafor principal e é onde eu consigo enxergar que eu consigo ajudar mais o grupo. Uhum. Né? Eu acho que esse é um ponto importante, cada um conseguir identificar dentro de uma Max ProEx grupal o seu mini papel ali dentro, qual que é o modo principal que você pode ajudar. Né? E a pessoa identificando o trafor, eu vejo que isso facilita. E no meu caso, para mim, assim, é bem gritante, né, quando eu faço essa análise, a questão da escrita. E, consequentemente, a escrita conscienciológica, ela te leva a pensar no parapsiquismo e nessa interação com o amparador extrafísico. Então,
além dessa questão, né, uma segunda motivação seria justamente qualificar mais essa interação com o aparador no momento da escrita, justamente para auxiliar no trabalho de escrita, no desenvolvimento de ideias, né, e etc. É, outra coisa também que eu vejo que tem é que, considerando a escrita como um mega foco para mim, dentro da minha lista de qualidades, aí eu vejo que é das principais, né? É, eu vejo que o meu parapsiquismo ele funciona muito mais quando eu estou escrevendo. É, então eu vejo que tem uma relação trafor-parapsiquismo, um binômio aí, talvez, que poderia até ter sido colocado aqui, né? Binômio trafor, ou mega-trafor e parapsiquismo, né? E eu vejo que, no meu caso, a escrita, ela potencializa o meu parapsiquismo. Então, às vezes, coisas que eu não percebo, ou experiências parapsíquicas que eu não tenho quando eu estou em atividades do dia a dia, ou do trabalho profissional, etc. Mas quando eu estou escrevendo, aí isso acontece. Então, tudo isso aqui acabou motivando mesmo. Ah, bacana, muito bom. E realmente, essa questão do amparo de função na escrita é muito sério, né? É bem, nossa, eu acho bem relevante. O investimento dos amparadores para que a gente consiga, principalmente num caso mais específico, né, como você próprio colocou, identifica seu caso pessoal de muita relação com a sua proexis, né? É, assim, tem algumas outras pessoas que eu já conversei que sentem isso também, né? E tanto que tem um verbete que chama grafo proexis, né, que está em revisão também. Está em finalização. E tem um outro grafo, proexometria, que eu estou terminando já para encaminhar, né, para revisão. Mas é porque eu vejo justamente que tem mais pessoas que classificariam dentro dessa condição também. Eu acho que são pessoas, provavelmente, que já têm um histórico passado, holobiográfico, na escrita. Uhum. E, com certeza, né, concordo. Só que o que acontece? A gente passa por um curso intermissivo, volta para cá, tem isso dentro dos seus objetivos principais, e às vezes a pessoa ela demora um pouco a recuperar aquilo, ou ela acaba se direcionando por uma outra área, uma outra linha, né? Por exemplo, comigo aconteceu um pouco isso, função da medicina, né? E depois com a conscienciologia isso acabou vindo à tona, né? É, eu penso assim que principalmente aqueles autores que têm mais link com a Unescom, por exemplo, tem uma coisa assim séria, né, de relação com a própria proexis, né? É, eu vejo que sim. É. Eu vejo que a Unescom, que é a União Internacional de Escritores da Conscienciologia, né? Hoje eu sou coordenador, né, da Unescom desde 2014, mas eu vejo que ela hoje ainda não está tanto assim, né? A gente está ainda atuando ali em três pessoas, né? Três autores, e a gente tem 55 autores hoje na Unescom, que são autores que escreveram livros de Conscienciologia, mas eles estão atuando em outras áreas dentro da Conscienciologia. Então, eu acho que até tem gente aí que tem mais relação com esse processo da escrita mesmo em si, mas que acaba que tá se dedicando a outras áreas. Mas eu entendo que a Unescom ainda vai acabar sendo esse ponto de apoio em que vão chegar esses escritores aí intermissivistas, né, que são ex-escritores que fizeram um curso intermissivo e vêm com uma proex para se dedicar a isso. É, quando a gente fala em proex e curso intermissivo, lógico, estou falando isso dentro do contexto da conscienciologia, que é, traduzindo isso, é a pessoa ela focar a vida dela na escrita voltada para o estudo, a pesquisa, a divulgação, a expansão das ideias referentes à multidimensionalidade, né, à multisserialidade, multiexistencialidade, o paradigma consciencial como um todo, né? E o escritor agora acaba servindo como uma ponte, né, dentro com disso. Com certeza. Agora, César, é um assunto assim para a gente debater e pesquisar, enfim, discutir, mas aqui, aí estou falando assim também pelo meu caso pessoal, né? Eu tenho certeza também que eu tenho minha proex em total relação. Ciclo Sapiens, até eu comentei naquela vez do lançamento. Um link. Não, estão tão juntos, né? Mas o que eu queria dizer. É o autorado e o verbetorado, né? Também o que eu queria dizer é que em Ciclo Sapiens, com certeza, é totalmente dentro de escrita. Mas é que também em função do momento da pessoa na proex, porque vai mudando, né? Tendo que priorizar algumas coisas e eu tenho a impressão que também daqui a pouco, com mais tempo, daqui a um tempo, há essa questão de um assentamento maior dos intermissivistas e na própria proexis, né, as pessoas vão ter pessoas mais disponibilizadas, mais liberadas, entre aspas,
para focar nessa questão da conscienciografia, é, né? Porque é um ponto importante dentro de uma ciência, né? Se a gente não escreve, a gente não pesquisa, como é que você vai... É, porque aquilo que você fala passou o tempo, né? Por isso que tem aquele verba volam, escrita manem, né? Aquele ditado, né? Quer dizer, as palavras, né, voam e o escrito é que permanece, né? Exatamente. Então, eu vejo que a tendência é o investimento na escrita. A enciclopédia é um grande ponto aí de encontro, eu acho, de escritores. E até por isso que eu tenho investido bastante agora em verbetes e estou focando no processo da escrita, né? E da ProEx na escrita, da Grafo ProEx, justamente porque eu penso que é isso aí que você está falando, que vai chegar um momento mais à frente que talvez escritores que já estão por aí, né, na própria conscienciologia, e outros que venham a se identificar com isso no futuro, né? Ou sei lá, às vezes é igual, eu estava conversando com a Stephanie, né, uma das experiências dentro disso que eu já tive essa sensação muito nítida é da presença de consciex ali observando, né? Então você está ali escrevendo, a pessoa te reconhece, você já foi companheiro dessa pessoa aí numa outra existência, do ponto de vista da escrita, e está ali te observando. Então essa é uma, dentro de uma linha de parapsiquismo e parapsiquismo impressivo, isso é uma coisa que eu já tive forte assim algumas vezes, né? Não é uma coisa frequente, mas eu acho que até não está dentro desse verbete aqui mas específico. Você colocou isso em algum lugar. É, deve estar em algum outro verbete desses aí. Como eu estou fazendo vários, né, relacionados à escrita, eu acho que nesse aqui não cheguei a colocar eu acho isso. Que foi no Grafo ProEx, mas eu vejo que você colocou. É, eu acho que sim. E eu penso em algum que. Eu penso que isso vai acontecer também. Entendeu? Tantos que vão ressomar. Mas eu acredito que talvez já tenham outros aí que devem estar aí na periferia, talvez com outro serviço, igual você está falando, outro foco, né, nesse momento evolutivo, mas que em algum momento venha se identificar e, de repente, entrar de cabeça nessa questão da escrita e da conscienciografia, né, da conscienciografologia, né, que é a especialidade. Isso, gente... exatamente. Acho que sim, que tem uma turma aí em ebulição, né? Bom, e a gente precisa fomentar isso, né? Isso, a gente vai fomentando a Ciclosapiens com a verbetografia, e aí a Unescom, acho que incentiva a escrita de livros. Eu acho que é um modo de você chamar a atenção, né, dessas pessoas e elas... Eu até uma vez eu escrevi um verbete, não sei se você já viu, que é o conscienciografologista. Ah, sim. Esse termo foi cunhado pelo professor Valdo, né? Não fui eu, não. Mas... do que eu entendi, assim, que eu pesquisei, né, que é justamente essa figura que atua nessa área pró-conscienciografologia, né? E eu penso que daqui a pouco vai ter mais gente, por exemplo, se considerar pessoal que voluntaria na Editares, né, que é uma tarefa super importante. Sim. Nossa, sem Editares, para que ia ser, né? Outra não ia ter que livro, tem total né? relação com Quer a dizer, escrita. Não é que não ia ter livro, mas seria bem mais difícil, né? Então, é uma série de tarefas que envolvem a própria equipe da Epígrafe, né? Que envolve, além do autor, toda a equipe que converge para na numerologia aqui eu coloquei, né? Desde a reflexão do autor ser amparada, a escrita amparada, a revisão amparada, e aí tudo né? dentro dessa linha. Aí. Isso aí, editoração amparada, né? etc. Então, vamos em frente aqui. A gente tem já algumas perguntas. Então, aqui na Estrangeirismologia, na página 12, na terceira linha, ele pergunta quais sugestões para a potencialização do know-how do escritor, potencializando, assim, o sinergismo com o aparador de função. É, na realidade, o know-how do escritor significa que ele já tem um know-how, né? Quer dizer, ele já tem uma facilidade, uma experiência na escrita. É, então, o que eu estou querendo dizer aqui? Que quando a pessoa ela já tem esse know-how na escrita, ou seja, ela já tem facilidade ou tem uma habilidade maior para escrever, a tendência é que isso facilite, né, o sinergismo com o amparador de função. Então, o conhecimento que ela já tem da escrita, né, ou a facilidade para escrever, o gosto, né, a grafofilia, né, tudo isso vai facilitar esse sinergismo com o amparador de função. Aí você pega, você tem tudo isso nessas qualidades. Então, como a gente estava dizendo, depende, já tem esse histórico na escrita, holobiográfico, já tem aquela facilidade. E aí você começa a focar a escrita na interassistencialidade, que é o que a gente...
objetiva aqui dentro da conscienciologia com a escrita, tanto de verbetes quanto de livros, artigos, né, dicionários, tratados, etc., a tendência é o quê? Que isso, juntando a capacidade do escritor com essa vontade de escrever em prol da interassistência, né, objetivando a interassistência, objetivando a questão do paradigma consciencial, tudo isso vai acabar potencializando essa interação com o aparador. Agora, César, aqui na Fatologia, na página 13, quinta linha. Em meio aos seus corre-corres profissionais diários, como você consegue dar uma brecha na sua agenda focando na importância dos hábitos sadios consolidados e das rotinas úteis estabelecidas em relação à escrita? Com os hábitos sadios consolidados, que eu digo aí é desde a questão somática, né? Os cuidados com a alimentação, os cuidados com a atividade física, né, que a pessoa, o escritor, ele precisa ter, né, para poder estar bem, fisicamente e energeticamente também, e até você conseguir estabelecer algum tipo de rotina do ponto de vista da escrita. Entendo que a pessoa está perguntando justamente pelo fato de eu ser médico, né, e aí a gente tem aquele esquema de plantões que isso interfere, né, às vezes, para você ter uma rotina, né. Mas eu ainda consigo deixar uma certa rotina para atividade física. Faço natação, né, e caminhada algumas vezes. E a questão da escrita, eu tenho alguns momentos na semana que eu consigo escrever. Nos outros momentos, o que eu faço? Né, já falei nos outros verbetes. Aí eu ando com, né, o caderninho de anotações aqui no bolso, né, e aí é papel, né, na bolsa e... assim, você estando predisposto, né, e você estando em pesquisa de algum tema e desenvolvendo algum tema de escrita, às vezes nas situações mais inusitadas você vai ter ideia. E às vezes nas situações mais inusitadas alguma coisa está acontecendo ali, algum fato que tem relação com algum parafato, e se o aparador está com você ali de função, voltado para escrever alguma coisa ali que você está desenvolvendo, e você pode acabar tendo alguma inspiração. Então eu vejo que uma das coisas é você desenvolver esse hábito de fazer registros quando eles surgem, né? Lógico, às vezes você está numa situação que você não consegue escrever, você está dirigindo e não consegue escrever. Mas já aconteceu, por exemplo, no livro Proatividade, né? Quando eu estava desenvolvendo lá determinado capítulo, eu tinha muita ideia, às vezes, no trabalho. Então, tem muita coisa ali que vem de experiência. Na época, eu não trabalhava nem com terapia intensiva. Eu trabalhava em posto de saúde. E tinha muita coisa que acontecia, né, que eu observava, justamente porque eu trabalhava, na época, eu era concursado até da prefeitura, depois até saí desse concurso. E aí, na questão de concursados, né, funcionário público, quando você fala em proatividade, você vê que muitas vezes falta isso. Então era um campo de pesquisa grande. E às vezes eu saía do trabalho, estava no caminho, dirigindo, aí vinha aquela ideia, falei, putz, não posso perder. Então aconteceu de eu ter que encostar o carro, aí não estava com papel no bolso, ter que catar lá uma propaganda de qualquer coisa que estava perdida lá para registrar a ideia e não perder. Porque às vezes a ideia vem, aquela intuição, aquele insight, aquela ideia, e aí você deixa passar aquilo e perde. Outro dia mesmo eu estava... É até um dos temas que agora ele foi aprovado também, né, que é sobre personalidade consecutiva autoral, né, que é um dos temas que eu mandei agora para desenvolver. E eu fui deitar lá um período à tarde, eu tinha feito plantão, tal, fiquei de manhã fazendo algumas coisas, tinha feito plantão à noite e à tarde fui deitar. Mas eu fui deitar já pensando nisso, porque eu queria desenvolver o... Na verdade, aqui eu estou até, né, dando um exemplo de uma coisa que não se deve fazer, né? Que eu já deitei pensando nesses temas. E aí, quando você está naquele processo de despertar, né, é a hipnagogia, né, que você está ali... É hipnopompia, né, que é o posterior, né, é isso? Estou confundindo, né? Então, você está naquele... Pompia, né? Você está naquele processo de despertar. Eu me lembro muito que o professor Valdo falava isso, para a gente aproveitar essas oportunidades. Por isso, naquele momento tá do despertar, que você está desconhecido, o amparador vem e aproveita para te dar informação. E me veio assim, vou dizer que veio a definição completa, né? Mas me veio a ideia do negócio assim, muito nítida. Só que o que aconteceu? Como eu estava muito cansado, tinha feito plantão, eu repassei aquilo mentalmente na descoincidência, falei, não vou esquecer. E aí dormi de novo. Aí quando eu acordei, eu lembrava de alguns pontos, né? Falei, olha aí, né?
processo da preguiça, né, do cansaço, acabou interferindo. Ah, isso já aconteceu comigo. E aí eu falei, putz, grila, né? Até falei, depois a Stephanie chegou, falei, mas como que você não anotou, né? Você está estudando esse troço da escrita aí, né? Como é que você não levantou e não escreveu? Porque a informação estava muito interessante. Eu penso até que a definição que eu mandei depois não ficou, que veio assim, informações assim, que eu me lembrei de alguns pontos que eu acabei usando para fazer aquela pré-definição, né, que a gente manda. Mas depois eu me arrependi de não ter levantado e ter anotado mesmo as coisas, né? É um mico que a gente paga, é um mico, né? Eu esse já aí passei é um por mico. Isso também. Uma vez eu acordei nesse estado, tinha um nome. Ah. Eu, nossa, aí dormi de novo, perdi, nunca mais. Agora, isso, no seu caso aí, né, César, a gente sabe também que é uma técnica, né? A hora que você começa isso. A escrever, depois, mesmo... Volta, você consegue rememorar. Você consegue, né? Consegue rememorar algumas coisas que veio ali. E aproveitar ali, elaborar a ideia, né? Mas a rotina útil que ele está perguntando, né? Só voltando, é isso. Eu tenho momentos específicos na semana que eu consigo escrever. E no geral, daí eu aproveito, eu ando sempre com essa caderneta no bolso, ou estou com o papel ali à mão, para poder não perder a ideia no momento que ela vem. Porque acontece muita inspiração nesse sentido. O negócio estava falando, está fazendo 8 verbetes ao mesmo tempo. Se você não tiver com papel na mão, provavelmente você vai perder muita informação, porque você está com 8 temas ao mesmo tempo. Imagina, um aparador está ali interessado em que você coloque aquelas ideias no papel e divulgue as coisas, né, e leve para frente as ideias. Com certeza você vai ter inspirações em momentos mais inusitados. Eu imagino que você deve estar tendo isso, né? Não sei, mas é... Então a ideia de você ter momentos, né, no caso do médico, né? Acho que ele é médico, né? Sim. Assim, né? E momentos específicos dentro da sua rotina, que eu acho que dá para estabelecer, né? Você não dá plantão o tempo todo, né? Apesar de a gente ter plantões, geralmente os plantões do médico são plantões fixos, né? Não são variáveis, né? Os dias ou rotativos nos dias das semanas, então você consegue estabelecer alguma coisa e ter esse hábito de anotação. Eu queria, posso já? Claro. Aproveitando o gancho aqui, é na página 15, a gente está falando sobre isso. Você comentar sobre a mitologia. O mito de amparador de função, repassar ideias prontas, isso é importante, né? Porque na realidade, às vezes a pessoa ela vai começar a mexer com escrita, e a escrita, né, com esses temas que a gente aborda aqui, e ela fica achando que vai sentar e o amparador vai vir e vai falar tudo que ela tem que escrever. Esquece que você vai ter que ler, você vai ter que fazer pesquisa, você vai ter que refletir, né? Você vai ter que saber colocar as frases no papel, encadear as frases, você vai ter que saber, no nosso caso aqui, o português correto, né? Então, não tem como ele passar uma ideia prontinha, a não ser que você está fazendo psicografia, né? Aí é mediúnico, né? E outra coisa. Por isso que eu coloquei em vários pontos aqui essa ideia de você priorizar, né, o parapsiquismo, mas no sentido de que o mais importante são as próprias ideias do autor do que as ideias do amparador. Ele quer te dar inspiração para que você aborde as coisas. Mas assim, não é a questão de você sentar e ficar lá e só psicografando, recebendo tudo, só, né? Recebendo informações, que as ideias não são suas, né? Eu acho que pode até ter aí muitas ideias interessantes, né? O professor Valdo trabalhou muito com isso, né? Antes de se dedicar à conscienciologia, psicografou vários livros, etc. Mas eu penso que a gente desenvolver a capacidade, a habilidade de pensar, refletir, desenvolver as próprias ideias, lógico, a partir dessas inspirações extrafísicas, né, que é o principal, o mais importante, que a gente deixar a nossa marca do ponto de vista de ideias, né, e de experiências, de vivências, de coisas que você tem para passar, do que você vivencia. Lembrar que a conscienciologia é a autopesquisa, então, se é a autopesquisa, você tem que refletir sobre você mesmo para fazer essa autopesquisa e colocar isso no papel, depois transformar em coisas escritas. Tanto Proatividade quanto Ativitimização são dois livros, né, que eles têm... A heteropesquisa, é lógico, né, igual eu estava dizendo aqui do Proatividade, que eu observava muito o que acontecia, mas é logicamente que tem a autopesquisa ali dentro também. Por quê? Porque meu interesse de pesquisar os temas, eu sempre coloco o interesse de ver se eu tenho aquilo ainda e o que eu posso melhorar, ou, no caso desse verbete, eu vejo que acontece esse sinergismo, que eu tenho experiência, mas eu quero qualificar mais, então vou estudar isso também.
Então, como tem isso no meio, né, da pesquisa conscienciológica, não tem como você pensar que você vai sentar e ficar recebendo as ideias prontas. Então você vai fazer psicografia, né? Você não vai fazer essa escrita conscienciológica aqui que a gente está falando, né? O que acontece muito que eu vejo é justamente o amparador ele inspirar. Às vezes você tem uma palavra, uma expressão, às vezes vem uma ideia em bloco, né? Pode acontecer, né? E aquilo acabar desencadeando uma série de reflexões com escrito, pelo menos é o que acontece comigo. Aí vem argumentações e sequência de frases, parágrafos, etc. Mas aí já está entrando o meu processo mental junto, né, o conhecimento prévio que eu tenho. Às vezes a inspiração de você consultar um determinado livro e colocar aquilo no papel também, né? Então tem esse suor aí do escritor para poder desenvolver ideias, né? Não é um negócio de vir ideia pronta. E é gratificante, né? Quando você recebe esses insights, essas inspirações, aí você coloca aqui, também achei muito interessante, a recepção intrafísica das inspirações do amparador extrafísico de função. É interessante estar em sincronia aí, né? Porque a gente fica tão grato de receber essas intuições, esses insights, que a gente quer fazer uma recepção para eles. A recepção é o próprio pensene, né? Em sincronicidade. Até aqui, aproveitando o livro Antivitimização mesmo, né? Fazer uma... Ah, aqui. Que foi lançado recentemente. Ele tem muito disso, de inspiração extrafísica no sentido da ideia em si. Então, eu relembrando, né, quando surgiu, ele veio no contexto lá do fórum da Siriexologia, inicialmente aquele que teve sobre o Litré, que eu, até hoje eu estava pegando uma pasta lá que eu faço registros e me deixo especificamente sobre Siriexologia. E aí vi que eu tinha escrito, já tinha tido a intuição de pensar mais na antivitimologia. Eu nem lembrava disso. Aí hoje eu fui olhar a pasta lá, vi que tinha anotação por baixo. É isso em 2013, né? Que foi antes de eu começar a escrever. E depois eu já comecei a pensar mais nisso, e no acoplamentário que teve de Siriexologia também em janeiro de 2014, veio um monte de ideias lá, eu comecei já a esboçar o livro e depois fui a escrever durante esse semestre aí de 2014. E como eu estou fazendo, aproveitando agora para fazer pesquisa dentro dessa questão siriexológica, eu diria que esse livro Antivitimização ele tem muito disso, né? Porque ele tem um processo de recomposição grupocármica no meio e também de autossuperação, né? Se você for pensar, porque na minha visão, quem que não tem às vezes um quê ali de autovitimização em algum momento, né? Eu vejo que se a pessoa superou isso, ela já deve estar na desperticidade, provavelmente. Acho que até lá a gente às vezes dá umas bobeadas, né? Então, o interesse de pesquisar vem disso. Também de análise do meu temperamento e correlacionando isso com pesquisa siriexológica, eu vi que era uma coisa que se repetia, e aí eu falei, não, preciso aprofundar isso, e aí o livro foi se desenrolando. Mas eu vejo que isso veio muito de inspirações iniciais extrafísicas e, com certeza, durante a escrita do livro, também a presença de amparador ali, né? Agora, na parafatologia, César, na página 13, quarta linha, você já passou pela vivência do fenômeno de materialização do amparador no momento de autorreflexão profunda? Isso aí eu considero para mim, foi uma vez que aconteceu, um extrapolacionismo na realidade, né? Na época, foi em 2005 ou 2006, se eu não me engano, e foi uma época que eu estava dando aquele curso ECP1, né, que é um curso do IPC, e foi um momento assim que eu estava estudando lá um material, que é um material sobre conscienciometria, né, tipo, me preparando para o curso. E aí eu parei um momento e comecei, e estava fazendo umas anotações também. E parei um momento e comecei a pensar naquilo. E para mim eu vejo que aquele curso ele evoca muito, eu pensei de curso intermissivo, né, processo de auto-pesquisa mais aprofundada, da própria conscienciometria. E no que eu parei e comecei a pensar, uma coisa que acontece muito comigo é que na hora que eu faço isso, eu acabo descoincidindo, né? E aí foi nesse momento, eu estava de frente a uma parede branca e, na verdade, materializou o rosto do amparador ali. Para mim, o que foi interessante? Primeiro,
é essa autoconfiança que gera no parapsiquismo, de você perceber, às vezes, por sinalética, por banho de energia, por sensações que tem a presença, mas não ter aquela certeza absoluta. E aquilo acaba te gerando uma confirmação, né? Mas eu vejo que aquilo foi um extrapolacionismo. Eu nunca mais tive esse tipo de experimentação aí. Mas que naquele momento, para mim, foi interessante, porque acabou fortalecendo tanto a questão de investir no processo de desenvolvimento parapsíquico, né? Quanto dessa ocorrência do parapsiquismo nesses momentos de reflexão e registro e escrita. Né? Você estava fazendo uma técnica específica? Não, eu estava só estudando o material e aí eu fazendo umas anotações, né? Fazendo uns registros ali previamente ao curso. E aí nesse momento que eu parei para comecei a pensar, a refletir, começou a vir uma série de ideias. E aí que eu parei, recostei na cadeira e aquilo descoincidia e teve esse processo da materialização do rosto do amparador ali. Bacana. Mas foi uma vez só que isso aconteceu, por isso que eu considero isso um extrapolacionismo. Até botei aqui na parafatologia a possibilidade de ocorrência de extrapolacionismos, né? Para mim isso aí só aconteceu uma vez, um extrapolacionismo, não é uma coisa que eu, né, fica materializando o amparador na minha frente toda vez que eu estou escrevendo lá. Não aconteceu isso. Quem sabe? Ele gostaria, né? Quem chegar sabe, nisso. Mas é igual você pega lá o verbete extrapolacionismo, né? Que é do professor Valdo, né? Isso. E ele coloca justamente isso, que isso é uma prévia do que vai vir a acontecer com a pessoa no futuro. É. De que em um momento aquilo vai virar habitual e rotineiro. Isso. Não sei se é nessa vida agora, entendeu? Mas o que eu espero é que quanto mais você... Por isso que eu penso assim, quanto mais... Voltando àquela pergunta do hábito, né? Quanto mais você tem uma rotina de pesquisa e escrita... Como eu vejo que o parapsiquismo ele acontece dentro dessa linha que a gente escreve, que é a linha da conscienciologia, do paradigma consciencial, isso aflora, pelo menos para mim isso acontece muito. Então, assim, hoje eu ainda não consigo ter uma rotina fixa, né? Eu tenho alguns momentos fixos. E aí tem que andar com papel ali, etc. Mas eu penso que a minha ideia é conseguir chegar numa rotina fixa e que isso aí vai acabar fazendo com que esses extrapolacionismos, esses momentos em que determinadas ocorrências, né, ou determinadas coisas, determinados fenômenos acontecem, que isso comece a ocorrer com mais frequência. É o que eu espero, pelo menos, né? Tá ótimo, a gente também espera para você e que você espraie isso para todos, né, Stephanie? Então, aqui na Principiologia, na página 13, primeira linha, você poderia discorrer sobre o princípio de todo escritor ser parapsíquico? Tem a ver com isso que você está falando? É. Na realidade, eu diria que todo mundo é sensitivo, né? Extrapolando até mais que isso, né? Só que, em geral, as pessoas não estão atentas a isso. Agora, quando você fala em escrita, todo escritor é parapsíquico, ou seja... possivelmente sempre vai ter alguma consciência ali interessada no que você está escrevendo. Não necessariamente amparador, né? Esse aí já seria um tema neutro, né? Essa questão aí. Por quê? Porque dependendo do seu temperamento, do que você está escrevendo, da sua intencionalidade, aí você vai fazer rapport, em vez de fazer rapport com amparador, você de repente vai fazer rapport com um assediador, ou um guia cego dentro daquilo que você está escrevendo, né? Então, o que eu vejo que a gente coloca aqui, né, em vários pontos? Quanto mais você investe na autopesquisa, visando hábitos sadios, né, autopesquisa emocional, né, autopesquisa para você ter mais alto, que é mais equilíbrio emocional, para você desenvolver mais a sua racionalidade. E outra coisa que daí eu acho que conta muito no nosso caso aqui, dentro do que a gente está fazendo, a escrita focada na interassistência, né? Então você começa a não focar no seu ego, mas focar nas... Lógico, se você for pensar que toda escrita ele tem alguma coisa do autor, né? Sempre tem o ego ali, né? Mas você está fazendo isso. Os livros, né? Os meus livros aqui, esses dois, eles têm relação comigo, minha intenção de identificar pontos que eu tenho de acomodação, né, no caso do proatividade evolutiva, ou de vitimização, né, no caso do antivitimização, e reciclar, lógico. Eu tenho esse objetivo com a escrita. Mas o foco não é só esse, porque quando você bota no papel e está pensando em assistência, você está se assistindo, mas você está pensando em assistir o outro também. Tá. E outra coisa é esse foco na escrita cosmoética, né? Então você escrever
pensando que aquilo que você está fazendo vai poder ajudar, vai poder assistir, você não tem um interesse, interesses comercial, espúrios, comerciais. Virar um best-seller. Virar best-seller, até se a pessoa acha que ela vai escrever Conscienciologia pensando em virar best-seller, ela está no lugar errado também, né? Tanto que as nossas edições, elas são sempre poucos exemplares, né? São 500, 1000, né, exemplares, né, de cada um de uma vez, né? Não 100 mil, 1 milhão, né, 500 mil exemplares, né? Não vai ter isso. E eu não imagino que vai acontecer isso com a Conscienciologia também, né? De chegar... Ah, tão cedo livre, não, né? Talvez com o passar do sei lá quanto tempo aí, séculos, né? Pode ser que expanda mais. Você sabe? Não no sentido de best-seller, né? Porque o best-seller já tem esse cunho comercial mesmo, né? Interesse agora, à venda. César, eu acho isso que você está falando, eu penso que é bem importante, sabe? Porque eu percebo que algumas pessoas se desmotivam... para escrever, às vezes, a pessoa, não é que ela se desmotiva, mas ela fica com uma ideia equivocada. Por exemplo, já vi inúmeras vezes a pessoa que está começando a escrever um livro, que quer escrever um livro em Conscienciologia, e ela vira e fala, ah, porque eu quero um livro para socinho, um livro aberto, que chegue para todo mundo. Aí a pessoa começa a criar uma fantasia de que ela vai conseguir atingir... Já começa a se imaginar dando entrevista para o Jô Soares, né? No programa, não conversando com o Louro José lá na Ana Maria Braga e tal. Né? Então isso até pode acontecer, pode. Mas não pode ser o ter essa expectativa, porque daí ela está escrevendo pensando na notoriedade, né? E não na assistência. Não, e aquela crítica também que, não sei se você já ouviu na condição de autor, eu já ouvi mais de uma vez... Ah, porque os cursos, os livros da Conscienciologia são, seus livros são, no caso para mim, né? Ah, seus livros, eu não entendo nada do seu livro, eu não entendo nada que você escreve, e é muito, muito específico, as palavras, né, os neologismos e tal. A gente tem que aprender a conviver com isso, a ficar tranquilo com isso, porque não é para todo mundo entender mesmo, não é verdade? A Conscienciologia, ela não é massificável, né? Outra, ela é uma ciência, ela tem que ter os neologismos próprios, porque senão a gente vai se confundir com outras linhas, né? Então o neologismo, ele é necessário. Outra coisa que eu vejo que o pessoal reclama muito às vezes é do estilo de escrita, né? Que, por exemplo, esse estilo apostilhado, né? Que é um estilo proposto pelo professor Valdo, né? E que muitos escritores da Conscienciologia eles utilizam, né? E às vezes as pessoas não entendem, mas ele é um estilo que ele favorece você escrever de maneira objetiva, de maneira mais sintética e deixar a informação, tentar deixar a informação mais clara, né? Então às vezes as pessoas não entendem isso também, elas acham que tirando os tópicos, né, vai ficar aquele texto mais corrido e aquilo facilita. Às vezes facilita mesmo, dependendo do público, né, até facilita. Então, por exemplo, estou agora, né, eu e a Stephanie, a gente está com um livro que o nosso foco são os profissionais na área de saúde, mas é falar de parapsiquismo na área de saúde e ter esse foco de tentar ter uma entrada maior com o pessoal da saúde. A gente fez o texto ele sem tópicos, né? Fez ele corrido, dessa claro. Forma corrida, como se diz. Mas tem os neologismos lá dentro, tanto que a gente botou um glossário, não tem como você não usar. Né? E de uma certa forma, se a pessoa ela não é intermissivista, ou se ela tem preguiça mental, ela não vai querer entender o que você está fazendo, o que você está escrevendo. Eu acho que isso aí conta também, né? Agora, César, tem uma pergunta que é o seguinte, é bem dentro desse tema. Professor César, compreendo claramente a importância dos livros de estudo técnicos, mas gostaria de saber por que a Conscienciologia não traz livros também ficcionais, romances, que a gente assiste, com as ideias de ponta. Acredito que, sendo psicografados ou não, tais romances trariam conhecimentos fundamentais para uma parcela da população que ainda não está aberta para... Já tem o espiritismo fazendo isso, né? Como? Já tem o espiritismo fazendo isso, né? Deixa eu só completar aqui, aí você comenta mais. Talvez como uma porta de entrada para os estudos mais profundos. Estou falando de verpões de alta qualidade, não romances fraquinhos ou dramas espíritas, porém colocados dentro de uma história, até para facilitar a percepção dos temas dentro de um contexto mais comum do mundo, do dia a dia. Tem um monte de coisa aqui dentro, aqui envolvendo essa resposta, né? Você quer comentar?
O que, que eu vejo, né? Primeiro que a consologia ela é uma ciência. Então, como é que você vai fazer romance dentro da ciência, né? Já não tem muita lógica por aí, já é uma primeira análise. A outra análise que tem, que eu vejo, é o seguinte: a gente não tem intenção de puxar nada pela emocionalidade, mas pela racionalidade, pela razão. Quando você escreve literatura, escreve romance, não tem como você não adjetivar, entendeu? Não pegar, ainda mais se você vai fazer um romance, né, uma coisa literária, de você acabar puxando em certos pontos pelo lado emocional. O que, que acontece? Quando se faz isso, a chance de você acabar caindo mais pelo lado do guia cego do que do amparador, ela já é gigantesca, né? Isso acho que seria outro ponto. Outra questão é justamente que o nosso objetivo é justamente que as pessoas elas estudem, pesquisem e refutem, se for o caso, tenham suas experiências pessoais, não acreditem no que a gente está falando. Quando você vai pender para escrever a conscienciologia dentro de uma linha de romance, né, romântica ou literária, a tendência vai ser o quê? Que você acabe se afastando desses princípios. Outra coisa, para massificar, você vai ter que banalizar muitas vezes as ideias, né, porque não tem como você manter um padrão de cientificidade, de pesquisa, querendo que aquela informação ela abranja milhares de pessoas de cara, entendeu? Para você fazer isso, você vai acabar tendo, de uma certa maneira, tirar neologismo, deixar a informação de uma forma maciada. Então, aquilo que a gente coloca aqui, eu nem sei se eu coloquei isso aqui, coloco elogia, não, aqui não. Mas aquela questão da escrita ser uma escrita do tipo soco na cara, fratura exposta, que a gente fala, né? No sentido de você fazer impacto terapia, fazer um esclarecimento mais amplo. É lógico, a literatura você consegue, às vezes, fazer esclarecimento. Você pode colocar algum nível de conteúdo ali. Eu, dentro das pesquisas que eu faço minha de seriexologia, o que eu tenho identificado é que a minha última existência eu trabalhei com literatura. Né? Então, por isso que eu acho que eu me sinto à vontade. Quando eu era mais adolescente, a minha tendência maior de escrita era a escrita narrativa. Né? Eu gostava de escrever assim, apesar de nunca ter lido muita literatura. Mas é até curioso, porque recentemente eu comprei alguns livros de literatura agora do século XX, né? No pessoal que escreveu mais tentando voltar ao processo sociológico. Mas não tem jeito, porque você espreme aquilo, você tira o quê? No final, lá quase nada. Entendeu? Pouca coisa, porque você tem que bolar toda aquela história ficcional que vai envolver imaginação e você vai envolver a pessoa no processo imaginativo, ao invés de puxar pela questão da racionalidade. Né? Então, agora, eu vejo que tem muitos contras assim, para isso, mas o principal de todos é porque a gente é uma ciência, então como que a gente vai mexer com literatura? Agora, né? César, eu acho... É uma coisa mais artística daí. Né? Exatamente, aquela questão do tipo de linguagem. Né? Agora, é claro, né, que dentro de tudo que a gente está falando aqui, é claro que tem que ser muito bem respeitado o estilo autoral de cada um. Então, dentro da conscienciologia, mesmo tirando fora a questão de romance, literatura e tudo, que realmente não vejo sentido, né? A gente está falando de ciência, como você colocou. Mas é preciso a gente considerar que o estilo autoral vai estar definindo essa questão da dosagem, da densidade do texto. Né? Por exemplo, na conscienciologia, a gente tem vários livros escritos... por exemplo, os livros autobiográficos, por exemplo, né, não é uma regra, mas a maioria tem uma escrita mais intimista, mais não é nem coloquial, mas ela é mais... por exemplo, se você menos faz... técnica, entre aspas, né? Por exemplo, nesse nosso livro aqui... Você mesmo comentou, né? A gente está fazendo muito relato das situações. Então, quando você faz um relato, a gente faz o relato do que aconteceu... contando a história daquilo que aconteceu, mas é uma coisa real. Né? Igual, sei lá, tem uns livros aí que a gente vê dentro da área de saúde, tem o Knobel, né, que é um médico que trabalha com terapia intensiva, ele é lá do Einstein, ele tem vários livros assim, o próprio Drauzio Varela, ele faz muito isso, né? Pega casos reais que aconteceram com ele e relata aquilo. Não deixa de ser um processo literário que está ali no meio. Mas, por exemplo, a gente faz os relatos... Né? Você acaba usando o processo de narrativa, né, no meio do texto, mas não é o foco
pegar aquela narrativa e puxar pelo processo emocional. Você coloca aquilo de uma maneira técnica e ela não é o foco central, ela é um momento dentro do livro. Mas o livro como um todo, ele puxa mais pelo lado técnico-científico dentro do paradigma consciencial. E até pegando o paradigma da saúde também, o paradigma médico, né? Porque a gente acaba tentando aproximar com temas que são debatidos dentro da saúde hoje, que é um livro sobre humanização, tem muita coisa, então acaba que a gente associa a conscienciologia com aquilo, usa os neologismos do mesmo modo, usa os termos técnicos da medicina, mas relata o caso ali do que aconteceu de uma maneira ali que a pessoa possa tentar entender o processo parapsíquico ali dentro, mas não é o foco a literatura, ela é o foco é o relato do caso e aquilo está ali dentro, mas quando você relata, isso mostra que provavelmente deve ter um passado literário ali. Para mim é claro, né? Acho que para a Stephanie ela também você tem essa visão aí, né? Então o que, eu vejo assim? Mas o foco não é esse, né? Porque se você focar mais na literatura, querendo colocar o tipo de informação que a gente quer dentro de um processo científico, você vai acabar perdendo muito nisso, né? E tem que ver qual que é a intenção da pessoa quando ela quer fazer isso também. O que não quer dizer que os livros de literatura eles não tenham informação, né? Você pega lá o pessoal claro que escrevia, eles têm muito valor, pega o pessoal da escrita realista, né? Por exemplo, naturalista, né? O pessoal que escrevia nisso, eles acabavam botando muita informação lá dentro de críticas sociais pesadas contra a monarquia, contra a religião e etc. Mas será que precisava fazer isso com literatura? Será que... Tá bom, ela conseguiu abranger muita gente com isso, para a época lá. Mas eu vejo que o nosso foco ele não é esse hoje. É questão de prioridade. De prioridade. Assim, será que para o intermissivista é prioritário ficar ainda precisando de romancear e fazer literatura com um verpom conscienciológica? Né? Parece que não. Agora, também a gente pode lembrar essas outras técnicas disponíveis, outros recursos de comunicação, né? Por exemplo, tem os filmes, enfim, tem várias outras maneiras que você pode estar, que você pode estar inserindo as ideias da conscienciologia, sem também cair nessa questão da muito literária, de muito rebuscamento romanceado, né? Até tem um outro ponto que eu vejo que é importante, né, dentro disso, é que aquilo que o autor da Conscienciologia escreve, ele vai acabar tendo uma amplitude dentro da grupo Karmalogia, ou seja, dentro daquele grupo que ele vai assistir, o grupo de assistidos dele, o grupo de pessoas que realmente tem relação com ele e que ele vai estar fazendo algum tipo de resgate ou de retratação ou de reconciliação com isso, né? E eu penso que quando você escreve puxando mais para a razão e não pendendo para a emocionalidade, porque não tem jeito, literatura ela é arte, e para você fazer literatura você vai ter que deixar o processo emocional fluir. Para ter imaginação ficcional, eu falo até por experiência, porque eu tenho facilidade para isso também, e como eu disse, eu gostava de escrever isso quando eu era adolescente, né, dessa maneira. Não tem jeito, você vai ter que deixar fluir o processo emocional, o processo, né, a questão mais de adjetivação, né, e essa questão que acaba pendendo para o lado mais psicossomático mesmo. E se você transfere aquilo para o papel, aquilo, quando o leitor pega, aquilo também vai pegar no psicossoma e na emoção do leitor. O que não quer dizer que quando você escreve um livro puxando para a racionalidade, que a pessoa ela não vai ler aquilo, vai se tocar com aquilo, e vai ter uma catarse, né, que também é um processo emocional, mas é um processo emocional positivo de reciclagem, de reciclogênese. Né, que até o próximo verbete que eu tenho para apresentar, que é a escrita reciclogênica, que até faço muito esse contraponto aí que essa pessoa perguntou. Né? Ótimo. Agora, na questionologia, página 17. Quais as dicas que você daria para incrementar a sinergia escritor-amparador de função? Página 17. Quais as dicas, lá na questionologia... Uhum. Para a pessoa incrementar a sinergia, escritor-amparador de função. Eu acho que aí, se você pegar ali a crescendologia, né, o item crescendologia, na página 14, lá embaixo, né, o terceiro o parágrafo de baixo para cima, crescendologia, ali acho que já dá algumas dicas. Né? Então, crescendo, equilíbrio íntimo, harmonia interconsciencial, na interação com o amparador de função. Então, quanto mais equilíbrio íntimo você tiver, maior a
possibilidade de você se harmonizar com o seu amparador e aquilo flui melhor. Equilíbrio íntimo, aí você pode abranger para um mundo de coisas, né? Desde o equilíbrio fisiológico, né? Dos cuidados com sono, o equilíbrio energético, dos trabalhos pessoais com energia, processo emocional, de você estar pesquisando, se você, né? Se você tem aspectos de vitimização, vai estudar a vitimização, então, para você entender. Se você é uma pessoa acomodada, vai estudar a acomodação, a proatividade, para você melhorar, e por aí vai. Então, eu vejo que buscar o equilíbrio íntimo é buscar esse equilíbrio holossomático, né? Quanto mais equilíbrio holossomático, maior a possibilidade de você estando harmônico, de você se harmonizar com o amparador, né? Tem uma pergunta aqui, César, desculpa te interromper, que tem a ver com isso que você está falando, que ela pede para você aprofundar a predisposição somática do escritor, favorecendo essa integração. Um exemplo até esse que eu dei da hipnopompia lá, né, em que ao invés de eu levantar, estava cansado, tinha dado plantão à noite e aí fiquei dormindo, e na hora que eu levantei a ideia tinha se perdido, né? Então, você ter esses cuidados adequados com o sono, com a alimentação, atividade física, eu acho que tudo isso ajuda. Você tá com o seu corpo físico, né, você está sentindo bem-estar físico, isso vai facilitar o processo parapsíquico. Se você está sentindo mal, está cansado, está com alguma indisposição, tudo isso vai acabar dificultando o processo de parapercepção. Para cima, gente. Foi. César, aproveitando essa oportunidade de falar sobre livros e as escritas, eu queria saber sobre a sua opinião sobre escrever sobre os nossos conflitos. Você acha válido? Em que sentido, assim, você diz? A gente busca um contraponto, modo, né, dos conflitos. Porque eu sempre acho que vale a pena, assim, mas eu penso que tem que ver o que você quer com aquilo, né, e que modo que você quer fazer aquilo, porque... É igual estou falando, antivitimização e proatividade evolutiva, eu estudei conflitos íntimos e que visando reciclagem. E aquilo acabou sendo transformado em argumentos que foram colocados no livro ali em alguns pontos, né? Então, não deixa de ser um estudo dos conflitos íntimos que é transformado em escrita. Não sei se é isso que você... É mais ou menos isso, sim. É porque quando a gente descobre, a gente faz bastante pesquisa, e quando a gente descobre um conflito intraconsciencial, você quer se libertar daquilo, né? Então, você faz uma grande pesquisa e você vê que ele pode ser útil para outra pessoa. Isso. Então, quando eu vi o teu livro, eu falei, poxa, eu faço uma pesquisa de medo há muito tempo. Pois é. Eu falei, poxa, agora eu vou fazer o contraponto, que é a coragem, né? Isso, foi o que eu pensei na hora que você falou. Aqui eu fiz isso, eu fiz o contraponto, botei o título contraponto, é a minha meta, e aí eu começo a estudar a doença, os conflitos, etc., até você trabalhar o enfrentamento e chegar naquela meta que você está buscando. É a homeostasia, né? Exatamente, eu penso, para mim, eu sou totalmente favorável. Eu acho que é uma linha de escrita, né? Que é uma linha, até certo ponto, autoconsciencioterápica, né? Que você faz esse caminho. O livro Perdão, que saiu agora também, né? Também é nessa Vera linha. Da Vera. Tamuri. É nessa linha, né? Ela começa pesquisando lá a mágoa, né, etc., até chegar nesse processo do perdão. Também é ela até coloca bem explicitamente que vem do um trabalho de autoconsciencioterapia que ela fez, de consciencioterapia, né? Ela deixa bem explícito isso. Eu acho que é totalmente válido, justamente por isso que você está falando. Além de você fazer o autodesassédio mental somático, que a escrita ela propicia isso, quando você coloca no papel, aquilo facilita a organização das ideias. Mesmo que não seja para você publicar, né? Só o fato de você pensar e registrar, porque se você fica só pensando e lucubrando, muitas vezes você não vai conseguir chegar numa conclusão, ou aquilo não vai ficar tão óbvio para você. Até como uma técnica de estudo convencional mesmo, né? Você coloca que é importante a pessoa fazer os próprios resumos, né? Que isso ajuda a fixar as coisas mentalmente. E eu penso que com a autopesquisa é a mesma coisa. Quando você registra aquilo, vai facilitar você a ter uma visão de si mesmo e fazer o desassédio mental somático. E se você pode transformar aquilo num texto em que você vai ajudar as outras pessoas, por que não? Ah,
Eu vejo que eu sou favorável. Só que eu diria assim, às vezes, ter cuidado que a pessoa nessa vontade de fazer isso, ela acaba se expondo de maneira espúria, desnecessária. Também não há necessidade, eu vejo, de fazer uma autoexposição, às vezes, desnecessária. Mas é lógico, se eu escrevi sobre antivitimização, eu só falo, ele deve ter processos de vitimização, escreveu. Né, isso fica exposto aqui. Fiz uma auto-pesquisa e que eu tenho coisas ali que eu pesquisei e que eu estou buscando enfrentar e superar, né? Isso fica bem óbvio, mas eu não preciso ficar expondo. Tudo tem a forma de você escrever tecnicamente também, aí vai a questão do escritor fazer esse tipo de pesquisa que você está falando e aprender a escrever aquilo de maneira técnica, né? Que fique como se estivesse se vendo de fora, mas ao mesmo tempo você sabe que você está ali e vai ajudar o outro também, né? Legal, obrigada. É, eu queria também comentar a respeito das ideias do amparador, né? Eu também já tive uma, quando eu fiz uma pergunta para o professor Valdo, falei, professor Valdo, eu não entendo como é que a gente vai chegar a amarrar as pontas do conhecimento total, porque uma vida não dá. Ele falou, não, isso dá sim, para você amarrar as pontas do teu conhecimento. Eu estava andando no caminho da lógica, para ir para o restaurante, aquilo veio em bloco, tudo. Eu falei, ah, agora eu descobri como é que se faz a amarração do conhecimento. Fui para minha casa, encostei no sofá e falei, eu preciso pensar como é que eu vou escrever isso. Eu apaguei e nunca mais fugiu, nunca mais voltou aquilo. Tem que escrever na hora. E aí eu fiquei pensando, o amparador... Já ter pego a caneta e escrito assim. O amparador, ele... É, ó, é isso, não, né? Não pode esperar. É, o amparador, ele... Você deu um mico igual o meu, né? Igual o meu mico lá. O amparador, ele não dá a segunda chance? Ele só dá uma? Aí já não sei, né? Depende também, acho que de vários fatores aí, né? Eu já tive experiência, mas igual, nunca consegui, não. Você pode... Se você está focado, eu acho... Depois, tentar pensar. É. Porque o que, que a gente tem que pensar, né? Que, né, a ideia... A gente é realmente alguma coisa que a gente nunca pensou. Então, é muito mais difícil de rememorar. É alguma coisa que é nova para você. O mais fácil é você perder aquilo. Porque você não tem sinapse para... Você mal compreende aquilo, né, às vezes. Ter sinapse para pescar de novo, então... né? Eu acho legal, provavelmente, se você tiver sentado para escrever uma ideia que veio em bloco momentâneo, que você entendeu, você ia escrever várias páginas, provavelmente. Por isso que a gente fala que ele não vai dar a ideia pronta. Ele te deu o troço ali... global, nesse caso, uma ideia global do assunto, e provavelmente a hora que você escrevesse, você ia escrever várias páginas. O amparador não ficou lhe dando várias páginas para você, né? Mas isso que eu falo que é interessante, que é a diferença, né? De você esperar a ideia toda prontinha ali, o texto pronto, né? Não tem isso. Uma coisa é você receber uma ideia, um site, uma intuição, uma palavra, uma expressão, ou uma ideia em bloco, né? E outra coisa é a hora que você vai para o papel. Aí você vai usar todo o seu recurso mental somático ali para fazer isso. Mas aí é a mesma coisa que aconteceu comigo. O negócio veio, depois eu sentei e fiquei fazendo isso que a Dulce falou, tentando resgatar, né? E aí saíram algumas informações, mas a hora que eu tive lá o fenômeno lá que veio aquela ideia, o negócio estava muito claro, assim. Mais ou menos isso que você falou. E depois, como eu apaguei, aí a hora que eu voltei aquilo... Não é possível. Na hora que eu comecei a escrever, parece que aí deu um bloqueio, e deu um branco, o negócio não vinha, aí comecei a tentar puxar algumas ideias, sínteses daquilo, né? E aí já se perdeu assim muito, né? Eu acho que era essa ideia global que veio, né? Mas se você está focado naquilo, você volta a refletir naquilo, eu acho que as ideias vêm, e se for o caso de uma inspiração, né, extrafísica, eu penso que isso vai acontecer. Mas não exatamente da mesma maneira, né? Isso é igual o Dulce falou também. Penso que você não vai conseguir ter aquela extrapolação da mesma maneira que você teve, né? Mas essa questão até que você falou, que eu acho interessante, do amparador da segunda chance, né? É até uma coisa que eu tinha hoje de manhã, estudando aqui o verbete, eu tinha até anotado, né? Que aqui eu coloco, né? A persistência do amparador extrafísico mesmo diante dos erros, equívocos e omissões do escritor, né? Eu coloco ali em parafatologia. Então eu penso assim, que os amparadores não desistem, né? Eu até faria um mega pensando de vocabulário. Amparadores não desistem. Quem desiste é o assistido, né? A gente é que desiste. Então, se você não desistir, né, eu penso que o amparador não vai desistir, né? O que eu penso que vai depender? Primeira coisa
é a cosmoética e a autoincorruptibilidade do escritor. Então, se você tem interesse realmente em renovar, reciclar, a intenção é sadia, outra coisa, é, você tem abertura para estar fazendo assistência com aquelas informações. E uma terceira coisa é a priorização da evolução. Eu penso que essas três coisas, se você tem aquilo, mesmo que passou, eu acho que se a pessoa tem algo para fazer com aquilo, eles vão persistir. Eu até tinha anotado isso aqui, né? Eu acho que encaixa um pouco com essa sua dúvida, se eles desistem da gente, né? Não dão segunda chance, né? Eu penso que eles não desistem se você tem essas questões em mente aí, né? A sincronicidade, a hora que você pegou, a Pilar trouxe o microfone aqui, eu estava com o dedo aqui para fazer essa pergunta aí da persistência, né? Com os amparadores. Aí depois você coloca aqui também, achei interessante, ó. O ciclo escritor hoje, amparador de função amanhã, né? Então, se a gente tem essa persistência, essa compreensão, sabe que eles não jogam em bloco, que a gente vai pegando paulatinamente as coisinhas e que a gente comete um erro, né? É aquela história, hoje eu estou aqui, mas amanhã eu vou ser o amparador de função. É. Então, qual que é o interesse dos amparadores em ajudar as pessoas? É que essas pessoas também se tornem amparadores amanhã. Né? Quanto mais gente tiver pensando em assistência, melhor para todo mundo, melhor para os amparadores, vai ter mais gente dividindo o trabalho. Então, se você está pensando em escrever com foco na interassistência, né, fazendo TARES, né, que é isso que a gente está falando aqui, tarefa do esclarecimento, a tendência é o quê? Que você, publicando seus livros, que você amanhã, extrafisicamente, como concierge, se torne um amparador dos leitores da sua obra. Esse é o conceito de colheita intermissiva, né, que é um verbete que tem na enciclopédia, chama colheita intermissiva. Então, você está plantando agora para colher amanhã. Eu lembro até que quando foi debatido esse verbete, né, o professor Valdo que propôs o verbete, que ele jogou já no início assim, quem quer ser amparador, um caminho mais fácil que tem é publicar um livro de esclarecimento. Por quê? Porque a partir daquele livro vai formar uma rede de leitores e, consequentemente, uma rede de interassistência ou de assistência em torno daquele conteúdo que você escreveu. O que, que vai acontecer? Você dessoma, você é concierge, você vai acabar fazendo parte daquilo. Então, você se torna um amparador dos leitores das suas obras, né? Então, é o conceito de colheita intermissiva. Então, você está escrevendo hoje e você vai se tornar o ciclo, né? Escritor hoje e amparador de função amanhã. A ideia é mais ou menos isso. Agora, César, Terezinha desistiu? Ah, que pena. Na Fatologia, na página 13, penúltima linha, poderia aprofundar o megatrafor da escrita agindo de ponto de sustentação para a manutenção da assistência extrafísica? Acho que era aquilo que a gente estava conversando aqui no começo, até antes de abrir as perguntas, né? Então, o que eu penso? Que o ideal seria o quê? Cada pessoa começasse a se estudar, se ela percebe que ela é intermissivista, que ela tem algo para fazer nessa vida, que ela tem alguma programação existencial. Eu acho que pontos importantes aí seria justamente ela aprofundar a pesquisa para identificar qual que é o mater pensene dela, qual que é a ideia central, o que sintetiza a personalidade ou a consciência, a sua consciência, né? Como é que você sintetizaria você mesmo? Lógico que para isso você vai ter que fazer um estudo atual, né, do seu modo de funcionar, temperamento, etc. E o interessante é que consiga expandir isso para uma pesquisa holobiográfica, né, para você ver qual que é a sua linha principal, né, a sua raiz principal. E dentro disso você vai chegar num mega trafor aí também, fazendo uma pesquisa dos trafores pessoais. E o que eu vejo? Que esse mater pensene e esse mega trafor da pessoa vão ser a base ali para a assistência que ela precisa fazer. No caso aqui, como a gente está falando de escrita, eu estou colocando muito da minha experiência, que eu até coloquei no início, né, que eu vejo que dentro da Max ProEx Conscienciológica, o meu mini papel ali, a minha condição de mini peça, eu vejo que eu consigo contribuir mais, é através da escrita, que eu vejo que é onde eu tenho maior facilidade para fazer assistência. Então eu vejo que no meu caso o megatrafor na escrita ele está agindo na condição de ponto de sustentação para manter esse processo de assistência extrafísica, intra e extrafísica na realidade, né?
Mas é lógico que dá para expandir esse conceito aqui para outros tipos de trafores, né, dentro das linhas pessoais de cada um. Mas eu vejo que na escrita, quem desenvolve essa habilidade, começa a escrever, começa a treinar, né? Porque também tem um mito, o dom da escrita, né? Até colocou aqui o mito do dom da escrita, né? Não é nada disso, na realidade é treino. Tem gente que de repente vivenciou mais vezes a condição de escritor e tem mais facilidade hoje. E treinou mais durante essa vida também para escrever. Eu não treinei mais durante essa vida, que me leva a entender que isso já vem de outras vidas mesmo, né? Minha conclusão, eu analisando meu temperamento, que eu escrevi pouco quando era adolescente, depois fiquei me dedicando à medicina. Quando eu entrei em contato com a Conscienciologia, aí o processo da escrita veio mais forte à tona. Então eu vejo que tem total ligação com o PROEX e total ligação com a questão holobiográfica minha pessoal. E aí acaba funcionando como, no meu caso, como um ponto de sustentação para eu fazer assistência intra e extrafísica. São aqueles indicadores batatófilos, né? Não tem como escapar. Agora, aqui na parafatologia, César, na página 13, sexta linha, você poderia mencionar o exemplo pessoal relacionado ao banho energético confirmatório da presença do amparador extrafísico? Isso aí, como é que a gente vai explicar, né? Eu acho que tem até um verbete, banho energético, se eu não me engano. Sim. Né? No meu caso, eu percebo como se fosse um processo de chuveirada energética mesmo, que pega desde o coronochakra e vai descendo, né? Isso pela questão aqui da vamos dizer assim, da coluna vertebral, né? Eu percebo dessa maneira. O que seria isso confirmatório? Você está ali pensando em alguma coisa, pensando em alguma ideia, tendo algum insight, né? E que é o que aconteceu comigo. E até a gente está falando de estudo de seriaxológico, né? Tinha a ver com isso também. Eu falei, mas será tal? E anotei as ideias. No que eu levantei para pegar alguma coisa lá e percebi o banho de energia. Eu já tenho uma sinalética específica que eu percebo a presença do amparador e depois percebi esse banho de energia, que para mim é um banho de energia confirmatório daquela situação. Lógico que pode ter banho de energia com outras finalidades. Como nesse caso eu estava especificamente estudando um assunto, pesquisando um assunto, tendo ideias relacionadas àquilo, e surgiu aquela dúvida se aquilo era ou não, o banho energético ele veio como um processo confirmatório para mim. Então, mais ou menos nessa... Agora, na parafatologia também, na página, na terceira linha, de baixo para cima, você poderia fazer um cotejo entre a escrita parapsíquica e a psicografia? Qual a diferença fundamental entre ambas? Na verdade, eu diria que escrita parapsíquica, ela vira uma expressão ampla, né, que engloba, né, a relação da escrita com o parapsiquismo. Então, você pode ter a psicografia, que seria uma escrita mediúnica, totalmente ali mediúnica, né, a psicografia, e... O que eu colocaria aí que dentro da Conscienciologia a gente preconiza o desenvolvimento, que é o caso do que a gente acontece, por exemplo, com o acoplamentário, né? A ideia é o parapsiquismo lúcido, né? Então é a escrita parapsíquica lúcida, então dentro da escrita parapsíquica, para quem sabe chegar numa pangrafia, né? Que isso aí seria você ter vários fenômenos parapsíquicos acontecendo ao mesmo tempo e transformar aquilo em escrita. Até na exemplologia eu coloquei como se fosse uma gradação dentro disso. Então você tendo desde a escrita mediúnica, né, psicográfica, uma escrita parapsíquica lúcida, monofenomênica, vamos dizer assim, de repente tive um banho de energia confirmatório. Não deixa de ser um fenômeno parapsíquico que confirmou uma ideia ali que eu estava tendo, né, um fenômeno. Ou uma pangrafia, já como sendo um conjunto de fenômenos na definição, né, que o professor Valdo coloca, ele coloca a pangrafia como ocorrendo pelo menos dois fenômenos ao mesmo tempo. Né? Está até na referência aí o Homo Sapiens Reurbanizados, que eu coloquei no verbete. Essa página 222 é onde tem um capítulo lá sobre pangrafia, para quem tiver interesse em aprofundar a questão. E nós temos na Unescom uma dinâmica parapsíquica voltada à pangrafia. A gente chama dinâmica parapsíquica da pangrafia, mas não quer dizer que a gente está tendo pangrafia já lá dentro. Mas é o nosso objetivo, né? Nosso objetivo é chegar nisso. É chegar nesse parapsiquismo polifenomênico, né? Vamos dizer assim, e lúcido. Né? Tanto que uma das perguntas, né, que você tinha me mostrado ali, né,
que a pessoa perguntou, do 1% da psicografia para o 99% da... É o princípio, né? É o princípio da pangrafia esse. Se tiver psicografia, ela é 1% do total do processo da escrita pangráfica, né? Que é a escrita parapsíquica lúcida ao extremo, né? Então, se você tiver aquilo, é o percentual mínimo, né? É por isso que é 1% ali que ele coloca. Os outros 99% é de lucidez total, o parapsiquismo atuando junto ali com o processo da escrita. Agora, aqui na antagonismologia, César, na página 15, a última linha. Gostaria que você comentasse o antagonismo mediunidade-autolucidez. É justamente isso que a gente estava falando agora, né? Você prezar pelo desenvolvimento da escrita parapsíquica lúcida. É a mesma Teletertuliano que perguntou. Ah, o mesmo então, entra dentro dessa mesma linha que a gente respondeu agora. Agora, aqui na página 13, na fatologia, oitava linha, você poderia esclarecer a priorização do centrífugo em detrimento do centrípeto em relação à escrita de Neuverpons? Isso entra tudo dentro dessa linha que a gente está, né, respondendo agora. Então, centrífugo é aquilo que vem de você, de dentro para fora, né? Então é você priorizar isso, né? O que sai de você para fora mais do que o que vem de fora para você. Então, aquilo que a gente estava falando aqui desde o início, né? É você trabalhar com parapsiquismo, trabalhar com parador, você vai ter insights, intuições, ideias em bloco, né? Como foi colocado. Mas aquilo ela vem de fora para você, mas o principal é você conseguir transformar aquilo tudo em argumentação lógica para colocar aquilo no papel, colocando as suas ideias juntos, o seu raciocínio, a sua criticidade dentro daquilo, né? Então é o que sai de fora, né, para você, de dentro de você para fora, que é o mais importante. Né? Fazer articulações ideativas, exatamente. E até isso é uma coisa que eu observo às vezes, até com a questão de verbete também, não só de livro, escrita em geral. Às vezes a pessoa tem uma inspiração nitidamente, ela recebeu aquela ideia, aquele insight, e a pessoa não sabe debulhar isso. E coloca de qualquer maneira. E fica, às vezes, entra fora de contexto, às vezes fica com uma linguagem que não combina com o restante, né? Com o entorno. Então é isso que você está falando, né? O autor tem que articular aquilo com o que ele quer dizer. Por isso senão que eu fica até às vezes meio bobo, né? Meio esquisito no texto. Nesse caso até eu analisaria isso como a necessidade da pessoa estudar o crescendo dentro da escrita da psicossomaticidade para a mental somaticidade, uhum, realmente. Porque provavelmente, o que acontece? Na hora que você tem uma intuição, que aquilo parece que é uma eureka, né? E muitas vezes é intuição extrafísica mesmo. Fica eufórica, só que da euforia. Isso, e vai para o entusiasmo emocional e ela fica, né? Gera aquele ganho de energia, né? Um ânimo extra, até que a gente colocou aqui no verbete, mas a pessoa fica tão eufórica que aí, de repente, com base numa impulsividade ou numa pressa excessiva ou numa falta de capacidade de parar para ponderar bem, ver como é que vai colocar aquilo, ela atropela, né? O próprio professor Valdo mesmo falou que tinha certas técnicas que ele demorou décadas, né, para trazer à tona, porque não tinha ambiente, às vezes, para se colocar aquilo na época, né? Acho que a técnica da Invex, ele falou isso aí, ele já pensava, tinha escrito sobre isso, acho que na década de 60, e foi trazer à tona na década de 90, né, bem dizer, né, entre outras coisas, né. O conscienciograma também demorou um tempão para lançar. Anos, então, e anos, fala, 17, falou, né, muito disso, né. E acho que isso que você está falando tem muito a ver com essa questão de você prezar mais pela questão mental somática, pela racionalidade, e aí, consequentemente, você conseguir ponderar mais sobre aquilo que você vai escrever, dando o tempo para fazer a pesquisa adequada, fazer a elaboração mental, fazer o desenvolvimento da ideia, né? Provavelmente o que acontece isso, eu acho que tem muito a ver com essa questão dessa euforia que gera, né? Quando você tem um estalo ali de uma ideia, e às vezes a falta de
assim, de priorização mental somática, ou a pessoa se deixa levar muito pela emocionalidade e aí não trabalha direito isso. As ideias, né? Eu me lembro de Uberbeck, você deve lembrar também, de cosmoeconomia. Lembra que foi uma palavra que eu percebi, e foi não uma vez, foi várias dinâmicas parapsíquicas. E não deu, finalmente terminou sendo em economicidade e cosmoética, graças à ajuda da Enciclosapia, mas era um termo onde não era o tema da psicosomaticidade, era um tema bem amplo, né? Bem abrangente, tem que ter fôlego a consciência para poder colocar assim num verbete todo o conteúdo do que pode ser a cosmoeconomia. Mas foi muito trabalho que vocês tiveram, e sobretudo Dulce. Nem lembrava desse caso que não lembrou? Eu achei. Depois de acho que 2 ou 3 anos tardou o Uberbeck em sair. Eu achei que já não tinha uma possibilidade. Aí a gente transformou, né? Mudou sim, o título. Mas isso que você está falando, então, alguns já comentaram aqui, César também, né? É uma coisa que a gente precisa trabalhar, né? Porque a gente tem que conseguir lidar melhor com o parapsiquismo e traduzir as nossas ideias com o que a gente recebe. Mas é um desafio para todos, viu, Cristina? Então, vamos em frente. Dá um tema de verbete isso daí. Né? Com certeza. Vamos em frente, tá, Cristina? Agora aqui, sinergismologia, página 13, primeira linha. Em escritas de artigos, dissertações e teses para a Academia Científica da SOCIM, em que há tantas restrições de formas e conteúdos, como o verbetógrafo analisaria essa situação para o sinergismo escritor-amparador de função? Como melhorar esse sinergismo neste caso? Depende do tema que ela vai escolher para fazer a tese dela, eu acho, porque esse interesse dos amparadores, eles, no meu ponto de vista, ele tem relação com o que você quer escrever, né? Porque qual que é o problema? Tem muita coisa dentro da ciência convencional que é uma coisa muito específica, muito especializada, e que talvez aquilo não vá gerar uma repercussão tão grande assim, né? Mas existem coisas dentro da ciência convencional, pega aí, sei lá, por exemplo, vamos dar alguns exemplos de linhas, dentro da psicologia, dentro da sociologia, né, por exemplo, dentro da própria ciência, medicina. A medicina. Com certeza tem amparador interessado em inspirar os pesquisadores, né? Então eu vejo que a relação vai ser a mesma. A questão acho que tem a ver mais com talvez o tema de pesquisa, né? De interesse. A intenção que você tem em fazer aquela pesquisa também, que é outra coisa, né? Eu não sei se o pessoal que ganha prêmio Nobel, ele faz a pesquisa pensando em ganhar o prêmio Nobel, entendeu? Teria até que fazer uma pesquisa sobre isso para saber. Mas deve variar, né? Acho que deve variar deve muito. Deve ter alpinista mas nessa história. Deve ter, também. Mas eu imagino que deve ter gente que acaba ganhando um destaque em Nem termos de pesquisa. Nem pensava nisso. Não pensava nisso, entendeu? Eu acho que depende muito do tema, e a relação acho que é a mesma, tem tudo a ver com isso. Agora, se você pensar, né, que da rede de amparo que tem interessada na evolução do planeta... Pois é. Então isso por que aí que não? Por que que, né, igual você falou da medicina, não vão ter interesse em que as pessoas sobrevivam mais? Então, por exemplo, se eu posso, podia antigamente, de repente, viver até os 60 e escrever até os 60... né, ou sei lá, menos, né, que você adoece um tempo e não escreve mais nada, de repente acontece isso. E hoje, de repente, você consegue viver até o 100 lúcido e produzindo mais, escrevendo mais, por exemplo. Por que que não vai ter esse interesse que a medicina se desenvolva e que você ganhe mais tempo de vida para fazer mais coisas aqui? Talvez isso torne as programações existenciais até maiores, né? Mas eu vejo que interesse de amparador em incentivar estudos dentro da ciência convencional, com certeza tem, vai depender do tema, né, do tema que ela escolher aí dentro da área dela, eu pensaria por aí. E também dessa intenção, né, como disse, né, do tema eu digo porque aí se o foco é assistência ou não, e que tipo de assistência que vai estar fazendo. Porque o interesse do amparador na pesquisa, ele sempre vai ter a ver com a assistência que aquilo vai estar podendo fazer e com a intenção daquela pesquisa, né. Acho que a base é entre assistência cosmoética, acho que ela acaba servindo a mesma coisa. E do autor a mesma coisa, ou do escritor, do pesquisador aí a mesma coisa.
Agora, na fatologia, sobre a grafa proexis, como identificar? Quais os meandros sugere observar? Fica para o próximo verbete. É, aguarde os próximos capítulos. Que na realidade é, tem um verbete grafo proexis, né, que está em revisão, e tem o outro que é grafo proexometria, né, que eu terminei de fazer, mas estou ainda dando, deixei ele um pouco lá para depois dar uma revisada antes de mandar para revisão, que a ideia é justamente essa. É, principalmente a grafo proexometria, que é esse verbete, a minha ideia é tentar abranger um conjunto de características ali que facilite para a pessoa ela identificar se ela pode ter uma proexis na escrita ou não. Agora, na fatologia também, César, na terceira linha, quais as sutilezas para a transposição das barreiras íntimas dificultadoras da conexão com o comparador de função? Acho que tem tudo a ver com isso que a gente falou, né? Até deu o exemplo da questionologia, né? Que a pergunta para mim é a mesma, que a gente citou aqui os pontos da crescendologia que tem no verbete aqui, né? Então vai desde a qualificação da sua psicosfera, né? Manutenção da psicosfera rígida, dos processos físicos, o equilíbrio emocional, a retilinearidade pensênica, né? Está tudo ali na crescendologia, eu coloquei essas coisas. A rotina pessoal na escrita, essa questão da psicossomaticidade, da mental somaticidade se crescendo, né? Então, tudo isso, a intencionalidade, como foi colocada, que também tem a ver com cosmoética, né? Tudo isso são questões que a pessoa ela precisa tá estudando em si mesmo para ver se tem algum ponto ali que pode estar dificultando essa relação comparador extrafísico. Tá. Agora, na parafatologia, página 13, segunda linha. Favor ampliar a condição do parapsiquismo disciplinado desenvolvido mediante a escrita. Na realidade, tô chamando de parapsiquismo disciplinado justamente por isso, porque para você escrever, você tem que ter uma auto-organização, você tem que ter um certo nível de disciplina com aquilo, para que você consiga dar continuidade no processo de escrita. E o que eu vejo? Que quanto mais a pessoa ela se organiza, ainda mais dentro desses temas e assuntos que a gente pesquisa, a tendência é que os fenômenos parapsíquicos eles comecem a ocorrer. Desde sinalética, como a gente disse aqui, vai na parafatologia, você vai ver várias coisas aí, né? É sinalética, é banho energético, é materialização de amparador, e por aí vai, né? A gente colocou vários exemplos aqui. Às vezes não tão relacionada a quando você está sentado, mas igual eu coloquei, estava deitado, pensando, deitei pensando no tema lá. E aí, a hora que eu estava despertando naquela descoincidência, você vem lá, um parador, ele te inspira. Projeção consciente também, você pode acabar tendo, né? Já tive isso dentro dessa questão. Então, tudo isso, como o meu foco, né? Meu mega foco é a escrita, eu vejo o quê? Que meu parapsiquismo, ele, pelo menos é o que eu estou observando hoje, né? Vai estar se desenvolvendo mais nesses momentos. Em alguns momentos eu consigo já extrapolar essas parapercepções para outros momentos, né? Em algumas questões, profissional ou familiar ou outros aspectos que não tem tanto a ver com a escrita. Mas no meu caso, o parapsiquismo é desenvolvido mediante essa questão do investimento maior na escrita. Agora ele pergunta também, César, como disciplinar o parapsiquismo para as finalidades da proexis, da reurbexis e da interassistencialidade? Tem relação, está tudo interligado. É que, no caso, como eu estou dando aqui o exemplo, dentro da escrita, então veja, quando você começa a escrever de maneira habitual, focando na interassistencialidade, focando na cosmoeticidade, tendo interesse em que aquilo atinja, né, um público ali de leitores, visando a reciclogenia, né, como a gente estava colocando, a reciclagem desses leitores, a renovação íntima. Então você começa a funcionar do ponto de vista da escrita, primeiro que os amparadores vão ter interesse em investir em você, justamente porque você está mexendo com interesse assistencial. Então, só isso já vai ser um ponto que vai te ajudar a desenvolver o parapsiquismo. Aí colocou outras questões aí, né, Herbex, etc. Acho que daí está tudo relacionado, porque pensa no livro. O livro, ele é uma forma, né, até o slogan da Editares, né, o livro reurbaniza o mundo, né,
o livro ele tem essa finalidade, essa função de, pelo menos um livro, quando você faz um livro com interesse assistencial, voltado à reciclagem do leitor. Então, o que acontece? Você acaba servindo como uma ponte para Herbex, né? Aí assim, eu não sei se ele está pensando na escrita, mas aí ele teria que expandir dentro dos trafores dele aí e tentar fazer essa análise. Mas com relação à escrita, entra nessa linha. Em geral é isso, né? Agora, professor César, para a patologia, página 13, final da quarta linha. Você poderia comentar os flashes autorretrocognitivos durante o processo de escrita? Por acaso já obteve alguma retrocognição específica de uma retrovida crítica? Aí ele continua, meu mega trafor também é o da escrita. E desde cedo estou escrevendo tarística e constantemente. Sincronicidade, ponto. O que eu tenho mais é sincronicidade, né? Quando tem um verbete do Pedro Fernandes, que agora eu não vou me lembrar, que ele coloca uma classificação das retrocognições, que vai desde a intuição, insight, aí vai crescendo, né? Sincronicidades, flashes, até ter uma visão panorâmica retrocognitiva, né? Então, o que eu tenho mais hoje são insights, né? Ou aquela questão do parapsiquismo, que vem impressivo, né? Mas com uma característica retrocognitiva, já tive coisas nesse sentido relacionadas à escrita, por isso a ideia do tema é personalidade consecutiva autoral, né? E aí, a partir dessas pesquisas, o que aconteceu de flash, assim, uma vez eu tive um flash que tinha a ver com isso, né? Mas que não me levou a nada de escrita, mas mais que como um processo que eu penso que tem ligação com o que eu estava estudando dentro dessa questão aí de seriexologia. E recentemente um flash que eu não sei se é retrocognição ou não, que na mesma semana, eu tinha até parado de pensar, já estou assim há vários, desde o ano passado que eu não estava mais até estudando essa questão de seriexologia, né? E aí teve um dia que eu sentei para escrever, né? Uma segunda-feira, e aí eu tive começou a vir de novo a ideia forte de estudar lá o determinado período que eu estava vendo e personalidades daquele período. E aí aquilo veio, né? Trouxe uma questão emocional junto, né? Que mexeu de novo. Aí eu fiquei, mas por que voltou isso? Aí comecei, fiz os registros, aí comecei a pensar no assunto, aí teve banho energético confirmatório, e depois eu fiz uma viagem, né? A gente fez uma viagem recente, e aí fui nos sebos lá e falei, não, vou começar a procurar livros de novo, né? Relacionados a isso. E aí um dia deitei, pego esses livros, né, e tudo e tal, não tive nada à noite. No que eu levantei de manhã, estava no banheiro lá me lavando, aí veio o flash, como se eu tivesse no século XIX lá fazendo a mesma coisa, né? Só que relacionado a essa questão de personalidade consecutiva, né? Que é o que eu vejo que tem a ver com o processo da escrita, porque tem a ver com o meu holopensênio. Estava pesquisando um período histórico lá, escritores da época, né? Então foram as vezes que eu tive isso. O que eu vejo interessante é que se a pessoa tem grafo proex, né, tinha até uma pergunta, ou seja, tem uma proex voltada na escrita, eu penso que a tendência é que ela tenha um histórico na escrita, que ela já foi algum escritor aí no passado, ou mexia com a escrita, não necessariamente alguém que apareceu e ficou marcado na história, mas provavelmente tenha mexido com isso, né? Então, o que eu vejo? Que à medida que a pessoa comece a estudar mais a fundo, se dedicar à escrita, pode vir a acontecer esse tipo de situação, que no meu entender é patrocinada por amparador mesmo, porque no meu caso isso é o que tem acontecido em relação a isso, é que vai aumentando a minha autoconfiança parapsíquica e vai aumentando a minha autoconfiança inclusive no próprio paradigma consciencial, né? Vai aumentando essa certeza, né, vamos dizer assim, essa certeza ou essa convicção em relação à multidimensionalidade e à serialidade, né? Cada fenômeno que você tem, aquilo vai reforçando de alguma maneira. E eu vejo que esses flashes, eles têm a ver com isso, uma coisa patrocinada que vai fortalecendo. Vai montando, né? Isso, exatamente, vai trazendo aquelas informações. Agora, e fortalecendo, né? Tá, ele continua aqui, ele faz uma colocação também.
Na primeira pergunta que fiz por aqui, dia 3 de 3 de 2010, há 6 anos, o professor Valdo acabou revelando que eu participava do seu turno mental somático no extrafísico. Sobre o pandeiro, você tem lembranças de ter estado nessa Comunex? Não, não, disso aí eu não tenho lembrança, não. O que eu tenho, assim, igual eu falei, essa questão tanto de sincronicidades como de essa questão impressiva forte em relação a coisas do curso intermissivo. Mas específico do pandeiro, não. Você queria falar alguma coisa? Do pandeiro, não. Não. Agora, na pensionologia, página 12, final da penúltima linha. Você poderia discorrer sobre o sinergismo entre holopensenes afins, potencializando a interassistencialidade mediante a escrita? É, o amparador de função na escrita, a tendência é que ele tenha relação com as questões mental-somáticas ou a própria questão da escrita. É lógico, extrafisicamente ninguém vai escrever, a escrita é uma coisa intrafísica, né? Eu lembro até que teve um verbete que estava a Rosa Nader aqui, eu lembro que teve uma mini tertúlia, né, quando o professor Val estava aqui, que ela questionou nessa questão da escrita e de pessoas que têm facilidade para a escrita, se elas ficavam no curso intermissivo estudando isso e tal e coisa. Ele falou que não, que isso aí é uma coisa que a pessoa escreveu muito. Já passou, né? Várias vidas, durante a vida, vidas intrafísicas anteriores, né? Mas o que acontece? A relação comparadora, ele vai ser uma relação mental somática. Então é uma, por isso que é uma questão de afinidade. Você tem afinidade com a escrita, com os processos mentais somáticos, e o seu amparador também. Eu até botei aqui o ciclo, né, de revezamento. Então você está aqui agora amparado. Depois você dessoma, esse amparador renasce. A possibilidade de você estar ajudando e inspirando o seu amparador também vai existir, ainda mais se você está mexendo com a escrita hoje. Então, essa questão da afinidade, ela tem a ver com isso, né? Afinidade entre o amparador de função. Então, se eu sou médico, amparador de função na área de saúde, com certeza, não dá para ter dúvida, né? Quando eu estou trabalhando na UTI lá, as coisas que eu percebo em relação à saúde, ela tem muito a ver com isso, né? Com o amparador de função da área. Se eu estou escrevendo e me dedicando a isso, você tem ali um amparador que tem relação com esse processo mental somático, né? Que tem relação com essa questão da escrita de alguma maneira. E a possibilidade de você estar fazendo esse revezamento com esse amparador, né? Agora, professor César, gostaria de saber por que nunca consigo escrever o que penso ou planejo. Parece que tem um certo bloqueio extrafísico que me impede. O que você tem a dizer? Olha, é como eu estava dizendo, escrita é transpiração do escritor, né? Então, quanto mais você treina, quanto mais você escreve, mais facilidade você vai ter para escrever, né? Não vai ter um contrafluxo que vai te impedir de escrever se você realmente gosta daquilo, né? Tem a grafofilia, tem interesse em assistir, tem o objetivo em fazer assistência através da escrita. Então eu vejo o quê? Que essa questão desses bloqueios, na realidade, é até uma coisa que é um assunto que eu tenho interesse em estudar, de repente fazer algum tipo de verbete sobre isso. Mas eu vejo que a base da dificuldade para a pessoa, ainda mais se ela tem facilidade para botar as coisas no papel e dizer que não consegue, ela está com provavelmente tem alguma coisa mal parada dessa vida ou de outras, mas no fim das contas é a dificuldade da pessoa ali ter uma base muitas vezes egocêntrica mesmo, né? Ou a pessoa ela está com medo de colocar as coisas no papel, ela está com medo do que pode vir depois que ela publicar as coisas, ela está querendo proteger a imagem dela de alguma maneira. Então eu vejo que tem muito disso, né, na questão. Agora, César, questão do ego, né? Como? Questão do ego, né? Eu vejo que tem muito nessas dificuldades de se sentar e colocar as coisas no papel. Agora, uma dica que eu acho que pode ajudar ele. É o seguinte, quer dizer, é claro que a gente sabe, está perfeito o sinergismo escritor-amparador de função, não tem dúvida, mas
a gente sabe que tem pressão extrafísica para a gente também não escrever. Ah, é, principalmente dependendo do momento evolutivo da pessoa, né? Se você está num ambiente mais hostil, no olho pensando em mais diferente, se você está precisando fazer uma boa reciclagem, às vezes você precisa mudar de companhia extrafísica, até para você se dedicar mais à conscienciologia. É, talvez teria que conversar mais, né, com a pessoa, saber mais detalhes. É, então às vezes a companhia extrafísica... Eu falei, o que eu respondi aqui foi uma coisa geral, que eu vejo que tem claro, muito nas claro. Pessoas que eu observo aqui, que falam, ah, eu não consigo escrever. Eu falo, mas por que não consegue? Escrever o quê? Sentar e escrever, né, e colocar as ideias no papel. É, mas com certeza, né, quando a gente vai escrever, a gente vai evocar um determinado tema e você vai evocar as consciências que tem relação com aquilo, sem dúvida nenhuma, né? Daí a importância de você gabaritar autossuficiência energética, desenvolver, né, autodefesa energética, estado vibracional, o trabalho energético que vai te ajudar dentro disso, né? É, tudo isso vai colaborar para que você tenha uma condição energética, e aí aquilo que a gente colocou, condição física, condição emocional para estar escrevendo. Pode ser, de repente ele está num contexto aí que não seja um momento de escrita, né? Mas pelo que ele está falando, que eu entendi, não. Que ele pensa em escrever, aí sente uma pressão extrafísica e desiste. Então, por isso que eu penso que talvez a linha de autodefesa energética ela ajude, mas essa questão da persistência pessoal, né, no processo da escrita, entender que escrever, você sentar e furar esse bloqueio, entre aspas, né, quer dizer, você tem que ter uma manutenção tanto da rotina quanto da persistência naquele hábito, né, e quanto mais você desenvolve aquele hábito, né, mais qualificado você vai ficar e mais gabaritado para superar essas dificuldades, a pessoa vai ficar. Eu não quis dizer de modo algum que não seja o momento dele, não é isso não, é só alertando que as coisas não são tão lineares. Então, a maioria das pessoas que já escreveram livro, que às eu vezes tem saiba, algum dia que você não está muito disposto, né? Não, pode e acontecer. A pessoa tem pressão extrafísica, tem, sim, tem, a pessoa tem que bancar. Tem. Então você tem que bancar, você precisa ter vontade firme, persistência, isso. Como o César falou. Mexer com as energias e buscar a conexão com seus amparadores. Isso. Porque, claro, vai ter consciência não interessada no fato de você escrever. Dessas publicações. Exatamente. Então, você tem que estar ligado, atento a isso. Não pode ser ingênuo, entende? Mas, por outro lado, enfrentar a situação. Por isso e bancar que eu coloquei. A sua posição. É, porque se a pessoa coloca que ela sente contrafluxo e desiste, então tem alguma coisa no pode. Temperamento dela e no, e, vamos dizer assim, na forma dela funcionar, de raciocinar, que ela está cedendo, né? E o que eu vejo? Que geralmente tem alguma coisa mais relacionada à questão do ego ali que está interferindo. Uhum. Né? Por isso que eu comecei por aí a análise. Mas tem tudo isso mesmo, claro, que você está falando. Não, você pode falar. E você coloca aqui em parafatologia, né, na página 13, né, na 13ª linha, o encaminhamento assistencial das consciências patológicas, né? Porque numa hora dessa elas sempre estão influenciando, sendo antagônica aquilo que você escreve, e a hora que a gente tem que ir com tenta mais fazer força. Esse trabalho. Você né? tem que ir com mais força. Para né? percepção. Porque veja, você está fazendo um movimento, né, de enfrentamento aí, que é de escrever. E aí, a hora que vem a pressão extrafísica, você cede, aí elas, as consciências, aí os assediadores vão tomar conta. Então, você tem que usar de... Nessa hora, então, se você já identificou que você tem coisas para botar no papel, que escrever é um foco para você, aí que você tem que ir com mais força em relação a isso, com antivitimização, né? É muito interessante isso que ele está colocando, porque tem um capítulo aqui no livro Antivitimização que eu fiz, que chama Autossustentação Energética, justamente em função dessa importância da autossustentação energética para vencer os processos de autovitimização, justamente porque vem essas pressões extrafísicas. E no dia que eu fui escrever esse capítulo, isso que você está falando, eu senti uma pressão extrafísica que começou vamos dizer assim, criar um holopensene que daqui a pouco eu comecei a querer ficar desanimado, desmotivado, acho que eu não vou escrever hoje não. Sempre num dia que sempre eu escrevo, né? E aí eu falei, não, isso não vai acontecer. Aí mais ou menos, aí que eu fico mais fofo. Não, então, trabalhei energia, esterilizei energia, mexi, movimentei, instalei em estado vibracional, tentei desassimilar para ver se estava desassimilado ou qualquer coisa assim, sentei, comecei a escrever as primeiras linhas, aí foi, e aí você acaba acoplando com o amparador e o negócio vai embora.
Então, talvez ele tenha que ver o que está dificultando, né, isso. Não, só nessa linha que ele tinha falado, a questão de ter persistência, né? Eu acho que você tem que ter tanta persistência ao ponto de chegar ao autoabsolutismo quando você quer escrever. Porque eu vejo, não só por mim, mas pelas coisas que eu escuto das pessoas no geral, eu vejo que o desassédio para escrever é o pior de todos. Mas eu acho que isso é justamente porque está mexendo com o mental soma, né? Então, é uma coisa muito delicada. Então, eu acho que tudo que você vai trabalhar mental soma tem muito contrafluxo, né? Ainda mais com as coisas que a gente está querendo expor, as ideias novas. Então, eu acho que é uma questão de ter autoabsolutismo mesmo, porque senão você entra na onda e deixa se levar, né? É, e soma com alguma característica ou características que a pessoa tem que facilitem esse... Né? Se deixar ou se acomodar ou deixar ou justificar, né, pelo contrafluxo, e aí as coisas não acontecem, né? Então tem que ir até... Começou, acho que o empreendimento é importante, então aquela ideia de ir até as últimas consequências cosmoéticas dentro desse empreendimento que ela acha que é importante. Agora, aqui na Fatologia, você poderia, na oitava linha, na página 13, você poderia esclarecer o fato da sinergia não ser aceitação passiva? É, acho que isso aí é aquilo que a gente discutiu várias vezes, né, que voltou aqui, né? A sinergia é o quê? Você faz a interação, a harmonização com o amparador, você vai ter intuições, vai ter insights, mas no final das contas o que precisa prevalecer é o trabalho de transpiração, de suor do escritor, para botar as ideias no papel, fazendo reflexão, estudando, pesquisando, correndo atrás, sentando, né, para escrever, fazendo o seu trabalho energético, como a gente disse aqui dentro desse exemplo, né, tentando melhorar o ambiente onde ele está, tentando estabelecer uma rotina útil, né, mas principalmente em relação à ideia em si, é justamente essa, que a sinergia não é aceitação passiva. Então você vai, de repente tem intuição, mas você vai ter que refletir em cima daquilo, para saber de que modo que você vai colocar, qual a melhor abordagem e etc. Né? Então, eu penso que é nesse sentido, que a importância da ideia do raciocínio do escritor, da lucidez, né? Da criticidade, do raciocínio do escritor, para colocar as ideias no papel, depois que ele venha a ter alguma inspiração ou insight. Está ótimo. A gente agradece muito, César. Aguardamos aí os próximos, né? Já alguns no prelo. E agradecemos muito também vocês, tertulianos, teletertulianos. Vamos aos nossos anúncios e até a próxima. Agradeço também a equipe aqui do Tertuliário. Obrigado. Obrigado, professora Dulce. As pontuações da tertúlia de hoje são 14 assinaturas no livro de presença, 10 perguntas presenciais e 25 perguntas respondidas online. Hoje teremos 4 recados. O João Paulo com o curso Autopesquisa Retrocognitiva, a Marta com o curso Teoria e Prática da Conscienciologia, a Fernanda com o curso Leitura Lúcida e o Roberto Laiman com o curso Identificação da Retrosenha Pessoal. Boa tarde, eu venho divulgar hoje o curso Autopesquisa Retrocognitiva, que é um curso em parceria da Consecutivos com a Intercamp de Natal, no Rio Grande do Norte. Esse curso vai acontecer lá no Rio Grande do Norte, em Natal, nos dias 12 e 13 de março, um sábado e domingo. É um curso que foca no megatrafor e no temperamento. Então, a gente vai estudar a seriexologia, a retrocognição e a nossa autopesquisa retrocognitiva a partir da formação e identificação dos nossos megatrafores e do nosso temperamento. O tipo, a maneira como ele se manifesta. Então, esse curso é um curso teórico, com as bases teóricas, e prático também, porque a gente vai ter testes para a gente poder identificar o temperamento e o megatrafor. E antes desse curso, vai ter uma palestra pública já introdutória ao assunto, que vai ocorrer no dia 10 de março, então na quinta-feira, anterior ao curso, às 20 horas, no auditório da Biblioteca da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Então, nessa palestra, a gente vai fazer uma introdução do curso e falar também de outros tópicos ligados à retrocognição e à seriexologia. Então, repassando, a palestra pública é no dia 10 de março, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, na biblioteca, e o curso vai ser nos dias 12 e 13 de março, sábado e domingo,
no hotel Monza, Monza Plaza, lá no Rio Grande do Norte também. As inscrições podem ser feitas pelo código de área 84-3211-3126, 10 de março e 12 e 13, 10 e 12 e 13 no Rio Grande do Norte, mais informações na Intercamp. Obrigado. Boa tarde a todos. O convite é em nome do CIAEC para o curso Teoria e Prática da Conscienciologia, o TPC. É um curso que está sendo lançado agora no dia 5 de março, no próximo sábado. O TPC é um curso de ingresso à Conscienciologia, indicado também para quem já conhece os conceitos e quer se aprofundar na prática, porque nós vamos usar toda a estrutura do CIAEC, holociclo, holoteca, laboratórios e também autopesquisa. Este curso visa proporcionar experimentos e práticas para cada um se pesquisar multidimensionalmente, ampliar o autoconhecimento, facilitar o desenvolvimento parapsíquico lúcido, qualificar a interassistência, tudo isso com a finalidade de contribuir para a evolução consciencial pessoal e grupal. Nós destacamos neste curso 48 horas de aula interativas, serão aulas dialogadas com práticas energéticas, experimentos individuais nos laboratórios, que são em número 16. As aulas serão semanais aos sábados, das 14h30 às 19h, com início no próximo sábado, dia 5 de março. Nós convidamos a todos que se interessarem para entrar em contato conosco para maiores detalhes. O telefone é 045-3525-2652. Repetindo o telefone, 045-3525-2652. Aguardamos a sua presença. Oi, boa tarde, pessoal. Essa é a última chamada para os interessados em participar do curso Leitura Lúcida. Esse é um curso que visa otimizar tanto a criticidade quanto a tecnicidade na questão da leitura. É um curso que ocorre em EAD ou presencial, né? A pessoa pode fazer aqui em Foz do Iguaçu. Ele está estruturado em 4 módulos. Nesses 4 módulos, a pessoa vai ver desde a organização dos materiais, a organização da sua biblioteca, as técnicas de leitura, a questão da antidispersão, a avaliação da qualidade da sua leitura e, no último módulo, a questão do autorado. Né, a correlação da leitura crítica, da leitura lúcida, para desenvolver, chegar aí ao autorado. Entre esses módulos, a pessoa vai ter 27 temas de estudo em relação à leitura. Por exemplo, leitura e livre pensar. Leitura otimizada de temas nosográficos, de dicionários, de jornais, revistas. Leitura crítica de biografias, de textos filosóficos, efeitos cerebrais da leitura, né? Enfim, são muitos temas aí correlacionados para a pessoa estar pensando aí sobre a sua qualidade de leitura. Entre esses módulos, a pessoa tem o acompanhamento aí de preceptores para fazer as atividades e tirar dúvidas, né? Então, assim, é a última chamada. Quem puder participar, porque o curso agora, a próxima turma, inicia nesse domingo, dia 6 de março. Então, vocês podem procurar a recepção do CIAEC pelo telefone 3525-2652. O código aqui de Foz é 45. Obrigada. Obrigado. Boa tarde a todos. Apenas para lembrá-los sobre o curso Retrosenha, está iniciando amanhã. Temos as duas últimas vagas. Então, para quem não identificou, ainda não trabalhou, ou reconheceu a importância da atividade que é a descoberta da retrosenha, nesse curso nós aplicamos várias técnicas a fim de auxiliar a pessoa justamente a estar chegando na sua retrosenha. Então, está iniciando amanhã, às 14h30, na sede da Consecutivos. Lembrando também que próximo mês nós temos a Semana da Serexologia, e já temos mais da metade das vagas preenchidas para o chá inglês. Então, quem tiver interesse, realmente estiver priorizando realizar retrocognições, vai ser mais um evento retrocognitivo, né, um evento de época, que será realizado aqui no Hotel Mabu. E nós temos agora já menos de metade das vagas. Então, fiquem atentos quem tiver interesse.
Para amanhã, teremos o verbete neoescriba conscienciológico, especialidade conscienciografologia, e a verbetógrafa, professora Eliana Manfroy. Muito obrigado a todos e uma boa tarde.